o primeiro ponto. Eu quero escrever um projeto de pesquisa, seja para uma iniciação científica, seja para um mestrado, para um doutorado ou para um pós-doc. Por onde eu começo a escrever esse projeto de pesquisa? Qual é o primeiro passo que eu preciso dar, tá? E o que eu quero dizer para vocês, pessoal, é a importância de uma figura aqui que é o orientador, tá? Eu recomendo muito que vocês busquem um professor orientador. Eu sei que tem algumas universidades que não é critério de seleção, tá? Eu fiz o meu mestrado e o meu doutorado na Universidade de São Paulo, no Instituto de Química da Universidade de São Paulo. Não era um pré-requisito para ingressar, mas se você tivesse, a sua vida facilitava muito. E por que que eu falo da importância de um orientador? Quando você for desenvolver uma pesquisa, pode ser até uma iniciação científica, que é um trabalho mais simples. Você precisa ter um orientador. E esse orientador, ele tem uma linha de pesquisa. Ou seja, né, eu tenho um professor que ele atua dentro de uma área. E para que ele te oriente, para que você possa buscar uma pessoa para te ajudar a fazer esse trabalho, a te guiar nesse trabalho, essa pessoa precisa ter afinidade com o tema do seu projeto. Então, não adianta você querer fazer um projeto de química orgânica e você trouxer esse projeto de química orgânica para um professor de analítica. Não é a área dele, tá? Então, isso é muito importante. Antes de tudo, entrem no site da universidade. Se você já é aluno e conhece algum professor, tudo bem. Se você não é aluno, não conhece ninguém, entre no site da universidade, lá vocês acham o nome dos professores, a linha de pesquisa desses professores, entrem em contato com esses professores. Porque é importante que você escolha uma área de atuação, que você escolha uma linha de pesquisa e que esse orientador, ele faça parte dessa linha de pesquisa. Porque não adianta eu construir um projeto e não ter ninguém para me orientar dentro daquela área. Então, eu preciso escolher um projeto, escrever um projeto de pesquisa que esteja alinhado a alguém que vá me orientar. E para isso eu preciso entender a área que aquela pessoa atua, tá? Então, esse é o primeiro ponto. A gente precisa sim ter um orientador, tá? E pessoal, os orientadores, os professores, eles precisam de alunos. Os alunos é quem toca essas pesquisas, né? A figura do aluno é extremamente importante para os professores. Então, os professores precisam sim de alunos. Isso é de interesse deles. Mande um e-mail, mostre o seu interesse. Ou se você estuda na instituição, tem um contato, né, já um pouco mais, já tem mais afinidade com o professor, vá lá pessoalmente, demonstre o seu interesse. Com certeza, né, ele começa a te dar, inclusive, um caminho, porque você não vai fazer um trabalho, ele não vai poder te ajudar num trabalho que não é a especialidade dele, né? Então, esse é o primeiro ponto, a gente precisa ter um orientador. A partir do momento que você tem esse orientador, que você conversou com essa pessoa, que essa pessoa te aceitou, com certeza, né, ela vai te propor uma temática dentro da área de atuação dela. E você começa a ter um norte aí para escrever alguma coisa, que é o que a gente vai discutir um pouquinho. Então, não adianta eu chegar com uma ideia, eu desenvolver um trabalho totalmente, né, sozinha, e aí eu chego lá, até escrevi um projeto muito bom, mas não tem ninguém que é especialista para me orientar. Então, a figura do orientador é muito boa, né? Eu acho que é o primeiro passo, tá? Antes de qualquer coisa, já mostre o seu interesse, tá? Muitos orientadores, inclusive, permitem com que você vá ao laboratório, que você conheça a dinâmica do laboratório, que você conheça com que ele trabalha, porque o seu projeto tem que ser executado, né? A sua pesquisa, ela precisa ser executada, orientada por uma pessoa, e você tem que ter os recursos também, tá bom? Professora, em função dos cortes da educação, das bolsas, estão muito escassas. O projeto desenvolvido fora de projetos como esse ajuda da mesma forma no mestrado? Pessoal, a questão das bolsas, vocês precisam verificar dentro do programa de mestrado de vocês, né, da onde você escolheu, da universidade que você escolheu,
como é que estão essa questão das cotas. Uma coisa é ingressar no programa, outra coisa é ter bolsa, tá? E aí cada universidade tem critérios diferentes, né? Existe algumas universidades, né? Por exemplo, aqui em São Paulo a gente tem a FAPESP, então tem outros recursos que vêm do CNPq e tudo mais, né? Que vem da FAPESP, não depende só, né, de recursos do governo federal. Mas uma coisa é você ingressar no programa, né? Outra coisa é você ter bolsa, né? São coisas diferentes. E aí precisa analisar qual é o critério da universidade, tá? Cada universidade ela tem um critério de seleção. Hoje, por conta da pandemia, muitas estão adotando o projeto de pesquisa como uma ferramenta para vocês estarem ingressando, né? Como uma forma de avaliação. Eu recomendo também que vocês olhem o edital das instituições que vocês escolheram. Algumas já têm um modelinho de projeto que você precisa seguir. O que eu vou mostrar aqui para vocês é algo um pouco mais geral. Mas que em qualquer modelinho específico, é lógico que tudo isso que a gente vai tratar se encaixa. A FAPESP, por exemplo, aqui de São Paulo, ela tem um modelo padrão. Então é importante que vocês analisem o edital da universidade que vocês pretendem aí prestar mestrado, doutorado ou até se for uma iniciação científica. É muito importante que vocês se atentem a isso. Cada universidade vai ter um padrão. Então, a gente vai falar aqui um pouco de linhas gerais, tá bom? Então, o primeiro passo, né? Preciso ter um orientador. Eu acho que isso é importante. E você vai desenvolver um projeto dentro da especialidade daquele orientador, ok? Por isso que é importante você pesquisar quais são as áreas que te interessam, né? Quais são as áreas que você gosta, que você tem afinidade. Entra lá no site, veja as linhas de pesquisa e entre em contato com esses orientadores, demonstre o seu interesse. Com certeza, né, essa pessoa, ao te aceitar, ela vai te dar um norte porque ela vai te orientar dentro de uma área que ela tem especialidade, tá? Então, isso já vai te ajudar muito. Não saiam fazendo projetos, pessoal, não estou dizendo que isso não é válido, tá? Mas assim, cuidado para vocês terem toda essa autonomia para estar tá fazendo um projeto, porque às vezes você escreve algo que não tem ninguém ali que vá te orientar. Às vezes ele até aceita te orientar, mas olha, eu quero, né? Eu não trabalho com isso, eu não tenho essa especialidade, então a gente vai elaborar uma outra coisa, tá? Então, cuidado com isso. A figura do orientador é importante, tá? Então, converse com alguém, construa um projeto em cima da linha de pesquisa, realmente de alguém que vá te orientar, e é importante que você tenha afinidade com essa área.